idade, qual é seu nome e o cargo pretendido? Quais são as suas principais realizações? O que é que você espera de um emprego, hein? O que é que você fez na sua última experiência profissional? Qual foi a decisão mais difícil que você já tomou? Você é capaz de trabalhar com prazos definidos e sob pressão? Quais são os seus pontos positivos e negativos? Você tem bons antecedentes? É preciso conhecer bem quem você contrata para um cargo importante. Nessas eleições, pesquise o passado e as propostas dos seus candidatos. Vote consciente. Próximo!